canal Riff Marinho no YouTube e no Facebook. Do meu lado, o Otávio. Tudo bom? Estamos aqui na Nova Onda, vocês já conhecem, né? Venha para essa onda, a Nova Onda. E aí, conversa vem, conversa vai. O assunto foi cascudo abacaxi. Pessoal, sabe que o nosso canal é Aquarismo Marinho, mas esse tipo de informação eu achei muito importante estar passando para vocês, com problemas com Oscar, carpa, kingel, cascudinho abacaxi. Então, o Otávio estava me dizendo que cascudo abacaxi tem problema de pH. Tem, porque ele gosta de pH ácido, né? O cascudo abacaxi, ele não... Tem muita gente que difunde isso e acaba colocando ele em aquário junto com o kingel. E ele não... Ele tolera por ele ser um peixe super resistente. Mas não é o ideal para ele. O ideal para ele é um pH ácido. O cascudo abacaxi, ele cresce qual tamanho? Ah, tem cascudo que chega a 45 centímetros. 45, 50, né? Enorme. É, pessoal, fica grande. Então, o Otávio estava falando aqui. Às vezes o pessoal pega, coloca o cascudinho abacaxi junto com uma carpa, né? Com kingel. E são animais de pH. São totalmente diferentes. Meio que judia do cascudo. Porque tem muita gente que fica com cascudo, daí o cascudo morre, vai com 6 meses, 1 ano. O cascudo vive muito tempo, vive mais de 15 anos. Então, se ele morre muito cedo, é porque ele não estava num ambiente adequado para ele ficar com a vida inteira dele. Alimentação para o cascudo, qual que seria? A mais fundo, ideal. Ração de fundo, ele come bem, ele come pepino, ele come... Olha, ele é herbívoro, ele come... Dependendo do cascudo, abacaxi em si, até um peixe, se ficar no aquário, se você não alimentar ele, ele acaba machucando o peixe para se alimentar. Se alguém aí no canal tiver um peixe lá e ele tiver uma bolinha machucada do seu peixe enquanto ele está lá no aquário, se você não souber o que é, pode ter sido cascudo. Porque às vezes você não alimenta, de noite, como ele é de hábito noturno, ele gruda no outro peixe e vai puxar. Aí ele acaba machucando, às vezes até mata. Tem muitos casos, assim, com o kingel. Já apareceu um kingelzinho machucado no outro e não sabe o que aconteceu. Foi o cascudinho com o hábito noturno que acabou. Com fome. Com fome. Então, uma dica pessoal, Otávio. Eu quero ter um cascudo no meu aquário. Qual seria a configuração ideal para ter um cascudinho no aquário? Olha, eu acho que o aquário mínimo com cascudo seria de pelo menos o abacaxi, inclusive seria de pelo menos 2 metros por 70 por 70. Porque ele é um peixe que cresce demais. Você tem que entender que ele vai fazer curva no aquário. O substrato para a gente botar pro cascudinho abacaxi? Olha, quanto mais fino, melhor. Porque como ele é um peixe que fica de hábito, ele gosta de ficar no substrato. Quando o substrato é muito pontiagudo, às vezes pode machucar um pouco ele. Então quanto mais fino for o substrato, melhor para ele. Se tiver tronco, algumas tocas, ele adora isso. Antigamente o pessoal falava que, eu tenho um aquário comunitário ali, eu vou colocar um cascudinho que é para limpar o substrato. Não. Ou seja, pessoal, isso daí, ó, foi há 30 anos atrás que o pessoal tinha essa mania. Hoje em dia a gente sabe que o cascudo precisa de uma alimentação balanceada. O cascudinho não vai ficar comendo ali as fezes dos outros animais. Não come, né? Animal nenhum come fezes. O cascudo é um desses, que todo mundo difunde mais ainda isso. Fala, vou pôr um cascudinho lá que ele vai limpar meu aquário. Ele não vale mais um peixe para sujar seu aquário, para dar amônia. Ele é só mais um. Exatamente. Então, pessoal, então você quer ter um cascudinho abacaxi, ou tipo de cascudinho, presta atenção nisso que o Otávio falou. No tipo do substrato, o pH para o cascudinho? Tem que ser o mínimo dele, pelo menos um 6.8, 6.5. O 6.8 é levemente ácido, já tá bom para ele. Peixe para que vai bem com os cascudinhos, qual que seria? Olha, todos os peixes que não forem de fundo junto com o cascudo, que eles são territoriais com peixes semelhantes, que são pintado, pirarara, eles são mais territorialistas, ou um com ele ou ele com os outros. É assim, e ele se dá bem com o Oscar, se dá bem com acará, com... Tem bastante, tem uma variedade, com o cunaré, ele se dá bem com os peixes júnior. Maravilha. Então, pessoal, daí a dica do Otávio hoje aqui na programação do canal Riff Marinho. Falamos sobre o cascudinho abacaxi. Então, já sabe, antes do cascudinho abacaxi, siga isso que o Otávio passou para vocês. Lembre-se, cascudinho é mais um peixe no seu aquário. Ele não vai ficar ali comendo as fezes dos outros animais, como muita gente ainda acha, isso foi antigamente, mas hoje em dia ainda tem pessoal que está voltando com essas ideias. Então precisa de uma alimentação balanceada. Come ração de fundo, come um pepino. Come a selga, se colocar, acho que come, a alface ele come. É que a ração já vem balanceada. Já vem pronta para ele. Gostou? Curte e compartilha aí. Tem mais alguma dúvida sobre peixe de água doce? Pode postar aí embaixo aí. Volta aqui e grava com o Otávio de novo. Valeu, pessoal. Beleza.